pano, catando. Deus, criador. Deus, forte, verdadeiro. Deus, do amor. O grande legado que os líderes deixaram para nós, resistir. Eu gostaria muito de saber a respeito da minha bisavó. E a família da gente já morava na nascente do Rio Tinga, nessas terras que era a terra dos povos indígenas, dos povos paera, bem antes. Né? É muito comum você chegar no Morro de Chapéu, em Itapiramutá, em Tinga, mas ainda tem povos indígenas. Né? A gente nunca deixou de existir, nós nunca saímos daqui, nossos parentes nunca saímos daqui. Estamos indo, né? Estamos indo, não tem outra descendência, nossa descendência é indígena. Nós plantávamos milho, abóbora, melancia, mandioca, tudo a gente plantava. Vamos, minha gente, vamos paiaiá, vamos lá na gameleira, vamos ver iaiá. A gameleira é planta sagrada, pisa parente, paiaiá é na chapada, pisa parente, paiaiá é na chapada. Nos propomos, certo? Como criatura, reverenciar as outras coisas criadas, certo? E temos, então, dessa forma, um pensamento sobre o espírito, né? Sobre espírito, né? Então, tá lá as mãos dos ancestrais. Então, eu nada mais fácil do que tentar fazer uma mini imitação dos nossos ancestrais, né? E as práticas, na verdade, que a gente herdou, era exatamente essa coisa de você garantir a garantia do alimento, né? E talvez esse tenha sido a coisa mais objetiva que os povos indígenas preservaram, né? Eu entendo que a prática da preservação da saúde, da preservação do meio ambiente e da preservação da garantia do alimento, eu acho que essa foi uma das coisas fundamentais. Era uma família muito grande e toda ela morava aqui nesse entorno, né? Em torno da represa. E a gente se reunia muito na casa da tia Duninha. Tinha minha avó gameleira, que ela era cega. E ela quebrava coquinho, oricuri. Então ela tinha assim um balaio cheio de licuri e um outro cheio onde ela botava as cascas e na frente ficava uma cuia onde ela colocava as balinhas de curirali. E a gente tentava roubar o licuri para comer. Então o que a gente fazia? Ela era cega, mas tinha assim parece que tinha um sétimo sentido. Então para pegar o licuri, a gente deitava no chão e ia com a mão assim, bem devagarinho, deslizando pelo chão. Quando chegava na cuia onde estava o coquinho, a gente fazia assim devagarinho para pegar a balinha de coco. Quando a gente fazia isso, ela batia na mão da gente. Ela já ia tá roubando meu coquinho. Eu moro na Caatinga, eu moro no lugar aonde a mata é branca, terra de paiaiá. Aonde a mata é branca, terra de paiaiá. Eu moro na Caatinga. Então veio a ordem, matem todos. E nessa ordem de matem todos, eu acho que eles fugiram. E nessa fuga, essa menina que era minha bisavó se perdeu. E foi encontrada por esse francês e criou essa garota. Como na época a função das mulheres era procriar, dar mão de obra grátis para os fazendeiros, para os donos de engenho, eu acredito, não está na história isso, que ele criou essa menina, aí ela teve a minha avó e a bisavó do Juvenal. E daí é que veio toda a nossa história, a nossa linhagem, justo ali naquele lugar, na represa, que foi aonde tudo começou. Gameleira sagrada, o paiaiá, o
zelava pela cultura, que zelava pela terra, que zelava pelas águas, que zelava pelos pássaros e que zelava por si. E o que aconteceu? E que veio um sujeito mal criado de lá, armado com cachorro, com isso, com aquilo outro, estuprou nossas avós, estuprou. É, nós somos fruto do estupro. E aí o cara, ah, minha avó foi pega lá de cachorro. Logo em seguida que ela foi pega com cachorro e laçada, ela foi comida. Tá certo? E provavelmente abandonada. E aí quando ela pariu, que o filho dela não tinha os cabelos indígenas, sim, pareciam um outro ser diferente, ele foi abandonado pela aldeia e passou então a ser chamado de pardo, de mameluco, de qualquer outra coisa. Então o que aconteceu? Na verdade, um estuprador, ele era útil para o comércio. Ele era um ser útil para produzir. Então um estuprador que conseguia estuprar várias índias, ele era o louvado, ele era o garanhão, ele era o... Até hoje o machismo está em cima disso, o comedor. Então, ocultar isso é vergonhoso. Fizeram uma pesquisa aqui na Chapada Diamantina e eles falaram que 70% da população da Chapada Diamantina são descendentes diretos de povos indígenas, né? Mas durante a colonização, no período da colonização, eles fizeram apagaram isso daí. Então você não era mais indígena, você não era mais quiriri, você não era mais paiaiá. Você passou a ser caboclo, mulato, moreno, essas coisas todas. Assim, mas quem que deu esse nome para mim, que eu sou moreno? Né? Quem foi que falou isso daí? Né? Ah, porque você é mulato. Eu não sou filho de mula. Pô, eu sou filho de quem? Quem é minha avó? Quem é minha bisavó? Minha tataravó? Meus decavós? Pessoas que estão aqui há não sei quantos anos aqui. Sou descendente de uma velha índia chamada Maria Gameleira. E hoje as pessoas acham que família é você, você e seu filho. Quando na verdade é muito mais do que isso. Né? Se você procurar, você rola anos lá atrás. E quando vai ver, você é descendente lá de uma comunidade tradicional, que eles exterminaram e depois falaram para você, agora você não é mais povos indígenas, agora você é mulata, você é morena, você é cabocla, você é... Ah, tem até o tal do marrom bombom agora. Quem deu esse nome de mulato, de moreno? Né? Então eu toda a minha vida, desde moleque, eu soube que eu era descendente de povos indígenas. Eu vou dizer que eu sou outra coisa, que eu sou preto? Eu não sou. Não é que eu sou branco, eu não sou. Né? Então, a única coisa que eu posso dizer é o seguinte, ó, eu sou paiaiá, sou lá de Cabeceira do Rio, tá entendendo? E sou indígena, sou nordestino, brasileiro e paiaiá. Não existe índio sem pai, sem mãe, sem avô, sem avó, não existe isso. Mas existe o índio que descobre que tem pai, mãe, avô e avó. Aí é diferente. Aí quando pergunta pra ele diz assim, eu não sou índio não. O que que você é? Branco eu não sou, porque o branco não quer você lá. O negro tem sua cultura própria, e você não sabe a cultura do negro, você não sabe a história, você não é africano, você não tem o domínio, então você não é negro. Quando o pardo se descobre, quando ele se descobre, que geralmente não se descobre nunca, ele morre e vai, aí ele descobre que não é nada. Ele não é nada. Ele é apenas um ser criado com a consciência do outro, quase sempre do branco, né? Quando o sujeito, nessas condições de pardo, de moreno, de cafuso, descobre que ele tem uma raiz originária, ele busca para suas raízes, né? Apesar que ele não conhece as raízes, mas ele pode buscar. Aí quando você fala, por que você não volta a buscar as raízes que estão plantadas na sua origem? Ele fala, ah, já passou. Na confiança que eu tenho, que na verdade... O meu ancestral era originário, eu posso buscar tudo aquilo que me parece ser real. Eu se eu pego uma terra dessa, o camarada aqui é latifundiário, ele chega aqui e fala, mas você não está produzindo nada. Mas a função não é só produzir. Não estou produzindo do jeito dele, mas eu estou produzindo do meu jeito. Tem muito mais animais aqui dentro, desse pedacinho de terra aqui, tem muito mais animais aqui dentro
Aqui dentro tem muito mais água limpa, muito mais pássaro, muito mais peixe aqui dentro, desse pedacinho que você está vendo aqui. Né? Então a função nossa é de preservação, não é de destruição. Né? Não é de tratorar, se você passar um trator para acabar com tudo. E não adianta, esse país não vai viver sem esses povos. Entre o governo que quiser. Eu penso assim que o que eles cometem aí fora é uma tremenda de uma burrice. Né? Porque quando você dá um território para um povo indígena, o povo ganha com aquilo. Mas o cara que está lá na cidade ganha muito mais. Porque as águas que correm daqui são águas limpas e chega melhor lá. Chega melhor lá. Mas quando você pega um território desse e faz um tratoraço e cai na mão de um latifundiário, ele destrói tudo que tem aqui. Em vez de jogar agrotóxico para salvar uma laranja e vender, você salva a laranja e mata o peixe, né? Salva a laranja e mata o passarinho. E depois cria um câncer no fígado da pessoa que chupou a laranja, né? A gente quer um produto que não tenha mudanças nele, que ele não venha de dentro de um laboratório, que alguém manipulou, manuseou, mexeu no produto. A gente sabe assim que a partir do momento que você bota um alimento na boca que foi mudado, seu organismo reconhece que aquilo não é natureza. E o cara acha que você tem que produzir não sei quantos hectares, ou de banana, ou de mamão, ou de cana, e não sei o quê. E a vida não é só isso, né? Não é só essa produção desordenada. Eu acho que você também tem que plantar para o seu consumo, né? Para o seu prazer, e é o que a gente faz. Então essa é uma das tradições que a gente tem, bem forte dentro da comunidade, é a coleta, é a purificação das ervas, é o cuidado com as ervas, é usar as ervas. Hoje a gente mescla o conhecimento que nós temos do nosso pai, dos nossos avós, também com o conhecimento, a bagagem da academia. Isso é importante. Então os povos indígenas também avançam. E a nossa luta foi árdua, não foi nada fácil, até chegarmos nesse momento de autoafirmação como povo paiaiá. Nós lutamos muito através da literatura, através do conhecimento dos mais velhos, troca de saberes também com outras etnias. E aí nós fomos juntando o conhecimento de todos e chegamos até aqui. Eu sei que a vida do índio aqui não foi mole não, né? Como nunca foi a vida do índio em lugar nenhum. Ele dá com as nossas dificuldades, com as nossas diferenças, mas estamos aí. Procure conhecer sua história, com a história dos seus avós, dos seus bisavós, onde que eles nasceram, como que eles criaram, como é que eles viveram, o que que eles comiam, as angústias, os desesperos, os momentos de alegria, de festa que eles tiveram. Eu acho que o caminho é esse daí. E quando você procura esse caminho, você se acha, né? Você se encontra. E você depois encontra povos também que vai abraçar a sua causa. Busque a sua identidade, porque não é nada fácil, mas só você, dentro de você mesmo, vai saber se você realmente é uma indígena, seja qual etnia for. Então hoje nós estamos felizes, mas sabemos que a nossa luta continua, porque é uma disputa desigual. Nós temos que enfrentar muitos obstáculos de todos os lados, mas também nós sabemos o que queremos e vamos continuar firmes e fortes. Era só esse recado. Não sei se ficou bom, se não ficou, eu faço outro. As flores embutidas na manhã, quantas dores na mordida da maçã, nem o fogo.
o teu sono meu não mais vigia. Noite é água, noite é mágoa, é agonia. Ah, quantos frutos abortados na semente. Quantos eus deixei pra trás por ser a gente. Sou avião, sou passarinho de asa só. Das amarguras sou agruras, sou giló. O que não sobrevive às travessias dos janeiros não fará parte do que se reparte nos natais. E o sumaré que abrigavas nem tua mesa hoje é tristeza e causa dor em meus quintais. Na viagem nem que atravesse o mundo inteiro, nem que meus sonhos sejam sobrenaturais, não me liberto da armadilha da beleza, se da fraqueza dos mortais. Mas tem nada não, se meu lamento é condensado na canção. Sobrevive às travessias dos janeiros, não fará parte do que se reparte nos natais. E o sumaré que abrigavas em tua mesa hoje é tristeza e causa dor em meus quintais. Na viagem nem que atravesse o mundo inteiro, nem que meus sonhos sejam sobrenaturais, não me liberto da armadilha da beleza, sigo tragando da fraqueza dos mortais. Mas tem nada não, se meu lamento é condensado na canção. Excelente oportunidade de negócio. Vende-se fazenda a 15 quilômetros de Morro do Chapéu, com 90 tarefas, toda formada na braquiária Decumbens, Aruanã e Miage, curral de ripão com balanção, casa-sede com 3 quartos, suíte, sala, cozinha, toda no porcelanato, 2 apartamentos com suíte, 1 cozinha externa, 3 poços artesianos, 2 reservatórios com capacidade para 2 milhões de litros, palma, capineira, piscina, área de show, cozinha externa.
em Morro do Chapéu, na Chapada Diamantina, Bahia. Excelente oportunidade para você aproveitar. Fazenda a 15 quilômetros de Morro do Chapéu, com 90 tarefas. Não perca esta oportunidade. Interessados, entrar em contato pelo 749-9931-6132. 999-316132. Cada dia que passa, Morro do Chapéu e região estão conectados com o futuro. Mais Tel Internet. Temos planos mais básicos, 30 mega. Mais 4K, 60 megas. Mais Ultra, 100 megas. Escolha agora e fique conectado com o mundo. Rua Nicolau Grassi, no coração da cidade. Passarela das Flores. Mais Tel Internet. Chegou a Clube do Zé, a
a Conde do Zé Livrório. Que bonita que ela é. Chegou a Conde do Zé, a Conde do Zé Livrório. Que bonita que ela é. Pra ler canto e poesia, pra ter a literatura, pra ver teatro e canção, é com a boa leitura. E a gente lê o mundo. E viva a nossa cultura. Zé Livrório tá doidinho pra ir pra sua cidade. É só entrar em contato com o número que tá aparecendo aí, ó, que a gente vai chegar lá e vai ser aquela animação. Chama que a gente vai. Amigos aposentados e pensionistas da Chapada Diamantina, não percam a oportunidade. Não vamos ficar apertados. Passem na CD financeira e vocês terão seu problema resolvido. Porque lá existem três anjos, repetindo o que falei em uma live antiga, para lhe atender e você sair feliz e com seus problemas financeiros resolvidos. Venha conhecer as belezas naturais de Morro do Chapéu. Hospede-se na Pousada Ecológica das Bromélias. Suítes aconchegantes com ar-condicionado, frigobar, TV e Wi-Fi. Além de um delicioso café da manhã. Área com piscina, salão de reuniões. Conta com um amplo e seguro estacionamento. Faça sua reserva pelo telefone 74-3653-1314 ou por e-mail pousadadasbromelias@bol.com.br. Pousada Ecológica das Bromélias, Rua Caetano Dutra 330, com acesso pela BA-052, em Morro do Chapéu, Bahia. Chegando finalmente, né, Instagram? O pessoal tá aqui esperando a gente há algum tempo, mas a gente chegou agora para estar com vocês na live do Léo. Um pouquinho diferente hoje ali no YouTube. A gente deu uma formatada no PC e aí a gente tá ajustando aqui alguns detalhes. Inclusive a participação de hoje na nossa live vai ser um pouquinho diferente, né? Você vai perceber, mas é normal. E a gente vai ajustar tudo, certo? Calçada Verde, Rony Von, boa noite aqui no Instagram. Sibeli 4577, Hugo Miguel 2020, boa noite. Quem mais aqui, rapaz? Deixa eu ver aqui quem foi. Joelson Lanche também chegou por aqui. Tiago Oliveira, boa noite. Fernanda Fê, boa noite. Estamos a 27 graus em Morro do Chapéu agora, tá? E hoje é quarta-feira, 11 de janeiro de 2022. Léo. Estamos na lua crescente, faltam só 354 dias para 2024. Tá logo ali, né? Tá chegando. Hoje é dia de São Sálvio, São Teodósio e Santa Honorata. O pensamento de Viktor Frankl, que disse: o ser humano precisa de uma porção de deserto a fim de poder reencontrar a si mesmo. E o texto bíblico está em Marcos, capítulo 1, verso 38, onde assim está escrito, ó: vamos a outros lugares e aos povoados vizinhos para pregar também por lá, pois foi para isso que eu vim. Olha só, sai da tua terra e vai, né? Já disse o Salvador do mundo. Bom, vamos adiante, vamos com as informações. E você junto com a gente a partir de então, onde eu recebo o garoto Wesley. Ele é goleiro, lá do Batata, juvenil. Está querendo participar de uma seletiva lá em São Gonçalo, pertinho de Santana. E fez uma rifa, né? Ele fez uma rifa com uma bola de futebol.
R$10 o bilhete, tá quase cheio, eu acho. Eu acho. A gente sabe hoje. Como é que tá a rifa aí? Do Wesley. E se você ainda não ajudou, a hora é esta de fazer também a sua parte. Tá valendo? Daqui a pouco tem notícia, tem informação. A gente tem aí informações da cidade de Morro do Chapéu. Tem a Polícia Militar fazendo campanha, né, para ajudar a comunidade. Tem a festa de São Sebastião começando hoje. Tem Irecê produzindo feijão depois de 20 anos, né, em larga escala. Tem profissões que podem acabar, gente. Sabiam dessa? É, lamentavelmente. Inclusive a de radialista. Quer dizer, pode acabar a faculdade para radialista. Vai ficar aí aberto, né, livre e tal. Tá bom? Cauã Santos, boa noite. A nossa enquete de hoje, gente, é assim. Você acha que os prefeitos deveriam se envolver emitindo notas a respeito da situação em Brasília? Tem um aqui da região que fez. Você vai dar sua opinião aí, certo? Tem também a CDL, né? Sábado é o último sorteio, estou aqui com alguns cupons. Esses aqui foram indicados pela nossa amiga Edvan. Vou colocar aqui a nossa urna, ó. E vamos colocar, tem cupom da Edvan daqui a pouco também, viu? Mas aqui tem cupom de Sheila Samires, Cássia Alves, Clara Ellen, Cássia Alves, Claudete Cardoso, Sheila Santos, Iane Rosa, Sheila Santos. Então aqui os cupons, tudo misturado. Daqui a pouco eu coloco os da Edvan, ela também concorrer. Sábado tá no sorteio da CDL. R$10.000 em vale compras. Se você ainda não está participando, Sheila Murim. Boa noite aqui no Instagram. Bem-vinda também aqui à live do Léo. Bom, se você quer concorrer, a hora é esta. De várias formas, né? Responde nossa enquete. Indica os amigos para se inscreverem no canal. Fique à vontade. Participe. E boa sorte. Hoje a Delícia Tamara não mandou carne para mim, tá? Mas mandou cardápio. 988356585. O que é que tem na Delícia Tamara hoje, rapaz? Deixa eu ver aqui. É, panqueca de frango com molho tradicional, pirão de aipim com carne do sol, eita, ou camarão e vinagrete. Aí você escolhe. Tá bom? 988356585, tá? E pede a sua Delícia da Mara de hoje. Certo? Que a gente vai adiante aqui com a live do Léo. O pessoal tá mandando áudio no WhatsApp aqui, não dá para ouvir, né? Agora, nesse momento, exatamente, fica um pouco complicado para a gente fazer isso chegar até você. Deixa eu pegar a agenda da NB, porque eu não programei ainda, né, como deveria. Mas a NB hoje estive lá, fazendo mais uma parte de tratamento dentário. E quarta-feira, amanhã, quinta, é dia de fisioterapia, doutora Beatriz Rocha. Tem também o eletrocardiograma e serviços laboratoriais com a LAPEC. E você pode agendar, se já fez, e atender amanhã, né? Router 24 horas, mapa cardíaco na NP. Amanhã é 12, não é isso? Então é dia de atendimento com o Dr. Newton Malucena, gastro e endoscopia. E ultrassonografia com o Dr. Marcos Fabrício. Bandeira está dizendo que enviou o vídeo aqui. Ainda não recebi, vou dar uma olhada. Clarice Lima, boa noite. Você mandou por onde, Bandeira? Pelo Zap, foi? Deixa eu ver se chegou aqui. Tá? Para a gente poder responder a você, que nos dá o prazer da companhia. Deixa eu ver aqui. Ah, eu já tenho um vídeo já aqui concorrendo. Pode ter certeza. Não é este, não. Deixa eu ver se foi aqui. É, parece que eu não recebi ainda não, viu, Bandeira? Você mandou no qual Zap aí? Dá um alô no Zap aí. Né? É, o card que Mara mandou não corresponde ao cardápio. Corresponde? Panqueca, pá, caldo verde. Ah, ela mandou um card que tá faltando aqui algumas coisas, né? Pra botar esse mesmo, hein, Mara? Então bota na live. Não tem problema. Mas não tá dentro daquilo que foi planejado. Ih, Bandeira, reenvia esse vídeo aí, por favor. Domingos Paulo, boa noite. Lucigley de Viana, boa noite. Estamos aqui no Instagram, tá? Pra gente poder lembrar você também que a NB tem o Instagram, @NBCentro, tem o site nbcentro.com.br e tem ainda o nosso WhatsApp, que é 999
40-38-34 e tem 99803-50-45. Deixa eu baixar o card da Mara aqui. Né? Ela disse que mandou por hoje. Tá valendo esse aqui. Dia 11/1/2023. Para eu achar aqui de novo. E colocar aqui na tela da live do Léo. Dentro do nosso estúdio geral. Tá? Então vamos lá. É... Delícias da Mara. Assim vai? Bora ver aqui. Você pega essa imagem aqui. Pá. Dole 1, dole 3, dole 2. Tá aqui. Tá na tela. De um lado. E vai estar na tela do outro. Agora. Só para lembrar você, né? Panqueca de frango com molho tradicional e o pirão de aipim com carne do sol ou camarão, certo? Já que você vai repetir o vídeo, Bandeira, eu vou tentar baixar aqui para a gente poder passar para o pessoal ainda acompanhando a live do Léo. O áudio está baixo, é? Então deixa eu ver aqui o que é com o meu microfone e tentar melhorar. Quem está ajustando, né? Deixa eu ver se a gente pode melhorar ele aqui, pá, tal. Eu testei ontem, estava legal, mas se precisar de mais alô, a gente vai botar aí. Para você que nos dá o prazer da companhia. Pode ser que eu esteja longe, Mara, e aí, né, fica... fica aí ruim a gente transmitir para você. Deixa eu ver se eu acho aqui o vídeo do Jorge. Ah, tá aqui. Esse último vídeo, hein? Não... Esse aqui não é. Esse aqui também não é. Deixa eu ver se esse também não é. Deixa eu ver se é esse aqui. Ah, aqui é aqui. De fé negócios. Vou preparar aqui, viu, Bandeira? E você vai mandar pra nós aí. Depois desse vídeo. Numa boa. Pronto? TLC da Mara já na tela, tem que ter um todo dia, infelizmente é assim que o pessoal foi acostumado, né? Vamos adiante, vamos adiante, vamos adiante. Deixa eu passar logo esse vídeo aqui do Bandeira, depois eu boto na tela para vocês. Léo Ricardo, nós estamos aqui em Fedegosos, estou lhe mostrando os cachorros de rua que nós alimentamos. Ó, que legal. Você não concorre a cupom não, viu, ô Jorge? Você já ganha cupom diretamente aí, sem bronca. Sem problema, já vamos mandar preencher. Daqui a pouco eu trago os da Edvan. Agora eu vou pro bloco e na volta eu trago o Wesley, lá da comunidade de Lages do Batata, com a gente aqui na live do Léo. Tá valendo? Não sai daí que a gente volta já. Excelente oportunidade de negócio. Vende-se fazenda a 15 quilômetros de Morro do Chapéu, com 90 tarefas, toda formada na braquiária Decumbens, Aruanã e Miage. Curral de ripão com balanção, casa-sede com 3 quartos, suíte, sala, cozinha, toda no porcelanato, 2 apartamentos com suíte, 1 cozinha externa, 3 poços artesianos, 2 reservatórios com capacidade para 2 milhões de litros, palma, capineira, piscina, área de show, cozinha externa, em Morro do Chapéu, na Chapada Diamantina, Bahia. Excelente oportunidade para você aproveitar. Fazenda a 15 quilômetros de Morro do Chapéu, com 90 tarefas. Não perca esta oportunidade. Interessados, entrar em contato pelo 749-9931-6132. 999-31-6132. A ABB Morro do Chapéu está totalmente reestruturada. Toboágua. Sapo Gigante. Novo restaurante. Área reservada para associados. Você ainda não é? Associe-se hoje mesmo. Fale conosco pelo WhatsApp 749-8870-0791. 988-70-0791. Estamos no Instagram, a ABB Morro. Traga a sua família para momentos inesquecíveis de lazer na ABB.
A CD Soluções Financeiras é a porta-voz das boas notícias para o seu bolso. Escute com atenção. Além daquele socorro nas horas necessárias para aposentados e pensionistas, servidores públicos estaduais ou federais, também pelo BPC, cartão Coelba e até o seu limite de cartão de crédito, a gente transforma em dinheiro na hora. Quem quer dinheiro, quem quer? Opa! Misturou com notícia o auditório, mas o mais importante é a seriedade dos serviços CD Soluções Financeiras. A equipe da Dona Carmen, a porta-voz das boas notícias e das soluções financeiras para você. Informando que, com o aumento do salário, você já pode rever sua margem e refazer o seu empréstimo. Comece o ano com dinheiro no bolso. Venha até a CD ou entre em contato pelo 749-9994-6926. 99994-6926. De volta, o áudio errou aí, o pessoal tá reclamando do áudio. Deixa eu falar aqui com a Maranata Variedades no nosso Instagram. Evaldo Massal diz que o áudio dos comerciais tá bom, mas o áudio da voz tá baixo. Espero ter melhorado aí, tá? Genil de Messias, boa noite, é Brejões, né? É, boa noite também para o Marco Antônio Viena, o Priquitão tá lá em Timbaúba, no Pernambuco. Deixa eu ver como é que fica meu áudio aqui no retorno, ver se melhora, né? A gente sabe como é que fica aqui, se tá legal, se não tá... Chegou gente aí pra falar com nós. Já. Tá bom, hein? Tá bom, hein? Tá legal lá, hein? Gostei lá, hein? Chegou ali já o nosso convidado de hoje. Mas antes, a gente só lembrar você que participa da live do Léo, que pode chegar junto aí e deixar também o seu recado e participar das nossas enquetes, das nossas promoções. Tá valendo? Deixa eu ver quem chegou aqui. Ah, tá. Ah, vamos lá. Tudo certinho. Vamos lá. E daqui a pouco eu trago o vídeo do Jorge, ó. Olha o Jorge aí. Léo Ricardo, nós estamos aqui em Fedegosos, estou lhe mostrando os cachorros de rua. Jorge já ganhou o cupom, viu? Para a CDL. Também tem vídeo aqui da Praça João Guimarães, recebi hoje, ó. Olha que legal. Quem manda, ganha cupom. Olha só. Tem vídeo e tem foto. Olha que beleza. Quem mandou pediu o segredo, aí a gente vai só entregar. Melhorou o áudio, Marçal? Responde para nós. Porque eu já vou receber aqui o nosso convidado de hoje. Já vou dar boa noite para o jovem Wesley, da comunidade de Lages do Batata, nos acompanhando, na verdade, vindo participar agora, já tá ali todo sorridente. É, rapaz, deu um grau aí no gel do cabelo e tal, que beleza. Gosto de ver assim, mano, bom demais. Pode abrir seu microfone, Wesley, por favor. Abre seu microfone aí, para falar com a gente. Pronto, boa noite, bem-vindo, tudo bem, Wesley? Tudo bem, boa noite. Que beleza, cara. Como é que tá lá do Batata? Muito calor? Tá muito calor aqui. Já estive aí narrando futebol na final da Copa aí de Lages, né? Com a TV Chapada. A gente já esteve aí transmitindo. Botou um drone aí e a molecada foi atrás do drone. Digo, daqui a pouco o bicho pega por aí. Mas tá valendo. Aqui em Motiapéu, 27 graus. Wesley, você tem quantos anos, cara? 17. Já tá... Já tá ficando quase maior, né? Mas ainda tá no tempo de correr atrás da oportunidade que a juventude, a adolescência proporciona. E o que gosta de fazer é jogar futebol, é? É. Estudar, trabalhar. Já trabalha? Uhum. É, o que é que o Lages do Batata oferece pra você trabalhar aí? Rapaz, aqui pra trabalho aqui é muito fraco, mas...
a pessoa, eu mesmo que estou trabalhando na área do cinzal, que é a única oportunidade que tem. Uhum. E tá tendo preço, Wesley? O pessoal já teve alguma novidade desse ano novo aí sobre o sisal? Não, tá a mesma coisa de sempre. Não mudou nada, né, cara? Rapaz, tá uma complicação geral. Deixa eu abraçar aqui, boa noite pra Rodrigo Silva dos Anjos, acompanhando a gente também aqui pelo nosso YouTube. Bom, Wesley, você, através de sua mãe... Eu não sei se vocês nos ouvem na rádio, não sei se vocês nos acompanham na live, mas fico agradecido por ter nos dado a oportunidade de buscar, de alguma forma, ajudar você, que está aí querendo realizar um sonho, né? Você vai para uma seletiva de futebol, é isso? Isso. Pronto. Mas quem é que te ajuda aí na comunidade para se preparar como goleiro? Porque é talvez a profissão mais difícil dentro do futebol, né, para... No interior tem alguém que ajuda a se preparar, né? Tem aqui, meus amigos aqui sempre me ajudam aqui. Uhum. E por que é que você escolheu ser goleiro, cara? Rapaz, sei lá. Já jogou? Nem sei. Já jogou de outra função no campo e a galera diz, rapaz, tu não presta aqui não. Vai pro gol, vai pro gol. Mas eu acho assim, quando o cara nasce com dom... Uhum. É isso. Então você sempre quis ser goleiro? Uhum. Desde pequeno. Alguém trabalha com categoria de base lá do Batata? Eu conheço só o André da Panificadora, não sei se ele trabalha aí com o pessoal da categoria de base. Tem aqui, tem o professor Seu Arnaldo também. Uhum. Tem a professora Jerusa que ajuda muito, levando a pessoa pra teste, esses negócios assim. Aham. Uhum. A Giovana está assistindo a gente de Urolândia. Boa noite, bem-vinda. Deixa eu só perguntar uma coisa aqui, Giovana. Você e Rodrigo foram indicados pelo Wesley para vir assistir a live ou pela mãe do Wesley? Se foram, Victor, 1409, boa noite. Se vocês foram indicados, inclusive você, Victor, diz aí no chat. Aí eu vou precisar que vocês mandem para mim o nome completo e o endereço completo e o telefone no meu zap, tá? Porque vocês vão ganhar 3 cupons desse aqui da CDL, ó. Tá? E o Wesley, se foi ele que indicou vocês, ele ganha 5 cupons. E aí, sábado, é o último sorteio da campanha Natal Top das Galáxias da CDL de Monte Chapéu. A live do Léo é parceira. Boa noite, Luzinete. Lagoa do Nudo de Ouro Dourado. Então, assim, se foram 3 pessoas que o Wesley indicou para assistir a live, ele vai ganhar 15 cupons. E aqui é que ele concorre. 10 mil reais em vale-compra no comércio de Morro de Chapéu. Vai ter que vir passear aqui se ganhar, viu, cara? Sábado tem 3 vale-compras de 1.000, 2 de 2.000 e mais 1 de 3.000. Só que tem que comprar no comércio daqui, se você ganhar. Então, a Giovana disse que foi indicada pela mãe do Wesley. Pronto. Deixa eu anotar aqui rapidão, Wesley, para o pessoal poder participar. Deixa eu tirar você da tela aqui. Deixa eu voltar para a tela para informar como é... que faz para participar, tá? É simples, é rápido. Entendeu? Foi meu áudio. É rápido e é prático. Você vai pegar aí no seu celular agora, ó, quem se inscreveu vai chamar lá no meu WhatsApp agora, ó, e encaminhar nome e endereço completos, certo? E o telefone. E aí vai dizer para mim, né, quem são vocês, para concorrer aos prêmios. Com um detalhe a acrescentar, a mãe do Wesley também vai ter que mandar nome e endereço completos e o telefone para que ela possa concorrer sábado aí na parceria da CDL. Gostou, Wesley? Gostei. Show de bola, né? Sim, cara, então nos fale um pouco da seletiva. Você vai com quantos garotos... Olha, sua câmera fechou aí, ó. Abre a câmera. Isso, voltou. Então você vai com quantos garotos? Sair de lá do Batata é só você. Olha o Cauã aí também, dizendo que veio pro Wesley. Vai lá, chama no meu zap, tá aí o número na tela, no chat. E o Wesley depois vai mandar também nome e endereço completos, telefone. Pra gente preencher os cupons aqui. Você não precisa preencher, não. A gente preenche pra vocês. Tá certo? Então vamos lá. Como é que vai ser a seletiva? Dia 30 você vai pra São Gonçalo, é? Santo Estevão? Santo Estevão. Santo Estevão. É algum time lá? Não, ela é um... Rapaz, lá é um quiosque lá, um resort, quer dizer. Ah. Tem uns homens lá organizando, Alexandre, mais o professor. Daqui mesmo
Eles estiveram do Batata e te chamaram, foi? Foi, fizeram uma peneira aqui. Aí, onde foi, rolou né, o Baba lá e eles selecionaram os melhorzinhos pra ir. Muito bem. E aí, daí do Batata é só você que vai ou tem mais gente? Não, daqui do Batata vai 17 meninos. Eita, dá uma inclusive... van. Dá uma van, né? Uhum. Aí vocês estão com despesa da van, alimentação, o que mais? Rapaz, nós tá aí, nós tá... A professora tá correndo atrás do transporte. Alimentação, eles deram a rifa pra nós vender. Uhum. Pra arrecadar o dinheiro pra ficar lá 4 dias. Ah, você vai dia 30 e só volta no meio da semana. É. Rapaz, que coisa, hein? Cara, ó, já chegaram aqui Cauã, Gilmar, Josué e Rodrigo, dizendo que foi o Wesley que indicou a live. Então esses quatro aí, vou dizer de novo. Vocês vão no meu zap, tá aí ó, na tela, 988-61-2539. Chama lá, tá certo? Agora eu quero nome e endereço completos e o telefone, que a gente vai preencher aqui os cupons de vocês e desejar boa sorte para o sábado. Sim, Wesley. E assim, como é que tá a rifa, cara? O pessoal tá ajudando? Tá ajudando. Falta um pouquinho encher. Aí você quer sortear que dia? Quando encher. Assim que eu encher, aí no outro dia eu sorteio. Você acha que antes de viajar vai dar certo? Rapaz, eu creio que sim, ó. Eu vi você botou umas fotos, ou foi sua mãe que mandou pra mim. Faltava, já tem um bocado de nome de craque ali, né? Ali a lista é a rifa dos craques, né? Tem Vini Júnior, tem isso. Neymar, tem Arrascaeta, é com o nome do craque, né? Uhum. E aí eu vi que você já tinha bastante preenchidos aí. Binho SC W12 estirado aqui no Batata. Também foi indicado pelo Wesley? Rodrigo Silva também foi indicado pela mãe do Wesley. Pronto, ó. Quem te indicou, beleza, Rodrigo. Então já tenho aqui 3 para cada. Vocês que mandarem os nomes aí no WhatsApp, com endereço e telefone, ganham 3 cupons. O Wesley vai ganhar 15, porque indicou 3, vezes 5, 15. E a mãe dele, que indicou 3 também, vezes 5, vai ganhar 15. A gente divulgou na Rádio Clube e na Rádio Serrana. O pessoal comentou, se ouviu alguma coisa aí? Eu ouvi os povos comentando aqui no Batata. E alguém procurou você por causa disso? Não, ainda não. Ainda não, né? Bom, a gente, ó, já tem alguém chamando aqui, deixa eu ver quem é. A gente vai amanhã dar uma outra chamada. O Marcílio tá lá tirando as férias do Maurício e a gente vai também fazer a nossa parte. É o que a gente pode fazer, né? É abrir os nossos espaços de trabalho, é usar a rádio para poder fazer também chegar essa oportunidade para esses jovens. E a expectativa, cara? Você vai com a expectativa de que vai dar certo, de que você vai ser aprovado? Como é que você está pensando? Rapaz, eu estou com a expectativa que eu vou ser aprovado. Eu estou lutando muito, estou treinando muito para isso. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Cara, eu estou torcendo por você. Aqui a gente já assistiu a várias peneiras aqui. Tem as escolinhas dos times daqui de Morro do Chapéu também. E a gente... fica feliz, cara, de ver. Primeiro, ver vocês, na idade de vocês, buscando algo bom, né? O esporte, independente de qual seja, né? É algo importante para todos. A gente não pode ver criança aí sem ter o que fazer e, de repente, lá na frente, não dando certo. Danilo dos Santos de Orolândia, galera Ouro, chegando por aqui também. Bem-vindo, Danilo. Se você foi indicado pelo Wesley ou pela mãe do Wesley, vai lá no meu WhatsApp, manda nome completo, endereço completo, telefone, para você concorrer a R$10 mil sábado no Natal Top das Galáxias de Morro do Chapéu. Fábio Oliveira é o nosso colega da Líder. Boa noite. Bem-vindo aqui também à live do Léo. Bom, todo mundo que vai na tua faixa etária, ou tem aí a galerinha sub-18, sub-15, sub-16, como é que é? Tem da minha faixa etária sub-18, 05, aí tem os menor de 10... 8 anos, 9, olha, o Valdente Leite. 12, 14. Valdente Leite também, que legal.
Manuela 0904 chegou aqui, Arsênia Jesus ali, Matheus Original, Marluce Ramos, nossa parceira do Sindicato dos Servidores de Morro do Chapéu, a presidente também está ali junto com a gente. E os pais, cara, vocês vão, alguém vai levar vocês ou os pais vão todos? Como é que, porque se for o pai de todo mundo vai ter que ir dois busão, né? Não? É, não, vai a professora Jerusa, responsável. Ah, cara, que legal. Aí já dá um descanso para os pais, né? Ó, chegou aqui, ó, é. Giovana de Jesus, Rua Nessi Novaes, Orolândia, é isso? É, quem foi mais aqui que chegou? Andresa Silva Maia, no bairro do Licuri, Rua ACM, Laje do Batata. Coloca tudo certinho aí, viu? Senão, ai, ai, na hora de receber, vai dar B.O. Tô avisando para vocês, se ganhar... Aí o bicho pega, né? É... Galego Danilo tá dizendo aqui que vai marcar 5 na rifa. É o que isso aí? Ah, vai marcar 5 na rifa. Entendi agora. A Sênia também chegou aqui. Boa noite. Diz que foi a mãe do Wesley que indicou. Chama lá no zap. O zap tá aí na tela. E diz quem foi que indicou vocês pra poder concorrer. Wesley, o intuito de te trazer aqui na live, cara, foi só também... É fazer a região perceber de que a nossa juventude, a nossa garotada, se a gente trabalhar com ela, vai dar certo, vão ser homens e mulheres de bem, cidadãos, né? E num caminho bom, que é o caminho do esporte. Então, a gente tem que desejar boa sorte para você aqui, que tudo dê certo por lá. E óbvio, se porventura sai de lá selecionado para para continuar o trabalho, a gente marca outra live para dizer, ó galera, prestando conta aqui, ó, o Wesley... Outro garoto lá, a gente chama pra fazer a live também. E a gente tá aqui na torcida por você, tá certo? Certo. Chegou aqui Rodrigo Silva, Rua Antônio Carlos Magalhães, Loja do Batata, beleza. Vamos providenciar pra encher os cupons de vocês, hein? Muito bem-vindos. Wesley, você quer agradecer alguém que esteja te ajudando mais do que a família, do que a professora? Binho SC, Batata cheio de menino bom de bola, é verdade. Tem muito garoto bom aqui. Arthur Maia. Bom jogador, boa pessoa. Que beleza, ó. Essa maiada é gente boa. Conheço todo mundo. Meu compadre Rui Maia, Marco Maia, Renato Maia. A maiada toda eu conheço. E aí, vai agradecer alguém? Fica à vontade. Vou agradecer aqui a galera aqui do meu bairro, que sempre me ajudou, me apoiou. Nunca desacreditou de mim. O menino aqui do clube do Santos, do Licuri. Vem me dando essa força, cada dia mais me ajudando, ajudando a treinar mais eles, e é isso. Agora me diz uma coisa, você falar muito alto não, que é pra ninguém escutar, e a namorada, como é que vai ficar? Aí complicou, não foi, velho? Aí apertou sem abraçar, né? Verdade. A Giovana tá aqui, parabéns pelo trabalho que dá oportunidade aos jovens. A Luzinete, parabéns, cara. Vou ficar aqui na torcida para que tudo venha a dar certo para todos vocês. Ela tá ali em João Dourado, na Lagoa dos Zundus também, sempre assistindo a gente. Mas, Wesley, brincadeiras à parte, não tem jeito, né? Por trás de um grande homem sempre tem uma grande mulher, sempre tem uma pessoa que vai crescendo com a gente. Lá na frente, às vezes não dá certo uma namorada, mas vai ser amiga. Enfim, coisas da vida... Coisas das relações humanas, e a gente torce para que você consiga o seu objetivo lá, né? E vai estar divulgando na rádio, inclusive no Acora Sertão também, para a galera lembrar de te ajudar, de comprar tua rifa, né? De fazer com que tudo dê certo nessa viagem, e que a gente saia de lá com, se vai 17, que 17 sejam aprovados, tomara, né? Tomara que sim. Verdade. Quer falar algo mais? Que à vontade. Não, tá bom. Só isso mesmo. Jogador de futebol fala pouco, né, pai? Pior que é mesmo. É só ver o que o professor vai falar no vestiário pra gente voltar e tal. É aquela coisinha já... A cartinha marcada, né? Mas brincadeiras à parte, Wesley. Deus te abençoe, cara. Abençoe sua mãe, sua família. Né? O que a gente puder fazer na imprensa... Né? Se sua mãe quiser mandar um áudio para o programa de domingo, o zap ela tem, participa, pede música, pix para quem puder ajudar. Ah tá, o pix, deixa eu ver se eu lembro aqui, rapaz, tá? É o da sua mãe, né?
74. Fala aí, o Pix aí. 74988 51 5887. Deu pra anotar aí, rapaziada? Quem pediu foi a Genilde. 74988851, é? É, 5887. Pronto, 98851-5887, nossa amiga Genilde. Se eu não estiver enganado, é Genilde lá de Tamboril, no Brejões, não sei. Professor Evaldo Massal diz aqui: muito bem, Wesley, o sonho faz parte da vida, boa sorte. Humberto Barroso diz que manda o vídeo amanhã. Elizabeth Santos, estamos na torcida, garoto. Olha só quanta gente. Geislane Almeida também chegou por aqui. W12. W12 é o que? É Wesley 12, é? É, meu apelido aí que eles colocaram. Não, porque já chegaram duas pessoas aqui com essa, sigla, né? É a irmã de Wesley, a Geislane. Pronto, Geislane. Vai lá, diz lá no zap do Léo Ricardo. Chama lá, 749-8861-2539. E aí você diz: ó, meu nome completo é esse, meu endereço é esse, tá? Meu telefone é esse, quem me indicou foi o Wesley, beleza. Cole no Baba amanhã, W12, tá? E a gente agradece a sua participação, cara. Ó, o que a gente puder fazer aqui na rádio, conte com a gente, tá? O espaço tá aberto, o site. Eu tô replicando a matéria quase todo dia pro pessoal colaborar. E eu acho que eu já corrigi lá o telefone, mas se eu não corrigir, eu vou corrigir direitinho pro pessoal poder também te ajudar. Tá valendo? Obrigadão pela participação, viu? Eu que agradeço. Abraço, meu querido. Boa noite, boa sorte. Pro senhor também. Valeu. Valeu. Cara, fala pro Wesley mandar salve, Paula Bezerra. Aí sim, Batoré. Ó, a galera já chegou tirando onda aqui. Rapaz, é algo assim que a gente fica muito agradecido, né? É essa turminha fazendo a diferença por conta do esporte. O esporte muda a vida das pessoas. Não tenha dúvida disso. Tá certo? Delícia Damara, parabéns, Wesley, continue lutando pelos seus sonhos. E nós vamos para um bloco final. Na volta eu trago os vídeos de hoje e os cupons da nossa amiga Edvan, né? E a gente vai dar cupom também para quem mandou o vídeo. Praça João Guimarães, módulo poliesportivo de Clofone Barreto e os cães de Fedegosos, pessoal, mandou aí para nós, já já. Excelente oportunidade de negócio. Vende-se fazenda a 15 quilômetros de Morro do Chapéu, com 90 tarefas, toda formada na braquiária Decumbens, Aruanã e Miage, curral de ripão com balanção, casa-sede com 3 quartos, suíte, sala, cozinha, toda no porcelanato, 2 apartamentos com suíte, 1 cozinha externa, 3 poços artesianos, 2 reservatórios com capacidade para 2 milhões de litros, palma, capineira, piscina, área de show, cozinha externa, em Morro do Chapéu, na Chapada Diamantina, Bahia. Excelente oportunidade para você aproveitar. Fazenda a 15 quilômetros de Morro do Chapéu, com 90 tarefas. Não perca esta oportunidade. Interessados, entrar em contato pelo 749-9931-6132. 99931-6132. Com mais de 12 anos a serviço da saúde de Morro do Chapéu e região, a NB Clínica Médica Odontológica começa mais um ano com novidades. Além dos atendimentos médicos, odontológicos e laboratoriais, passa a contar com um espaço para zelar pelo seu direito. É o escritório de advocacia, doutora Catiana Souza. Contato pelo telefone 3653-1536. NB Clínica Médica e doutora Catiana Souza. Uma família cuidando da sua saúde e do seu direito. Rua Antônio Balbino. Telefone 74-3653-2487.
98803-5145 e 99940-3834. Centro de Morro do Chapéu. Mestre das Antenas, o mestre das imagens. Além de antenas, trabalhando com sistemas de segurança, câmeras, alarmes, videoporteiros, interfone, motores para portão e também uma loja online com os melhores preços em smartphones, eletrodomésticos, móveis e muito mais. Acesse www.magazinevocê.com.br/Magazine do Jubi ou entre em contato pelo fone 74988231021. Mestre das Antenas, trabalhando para oferecer conforto, comodidade e segurança para a sua família. Última parte da live do Léo, Vanilda Martins dos Santos, boa noite. Álvaro Carlos Alua Rocha, boa noite aqui no Instagram também, a turma que participou junto com o Wesley. O nosso abraço, o nosso carinho. Gente, quem manda vídeo com mensagem, com reclamação, com agradecimento, com elogio, na live do Léo essa semana está participando e ganhando cupons da CDL. Nossa amiga Edivan. Ela não mandou vídeo não, mas teve um cidadão que mandou vídeo. Hoje o Jorge Bandeira mandou vídeo também. E eu vou colocar os cupons da Edivan aqui, ó. Ela indicou 5 pessoas e tem 25 cupons dela aqui para serem colocados na urna do... Aqui, ó. Ó. Tá? Da live do Léo. Ó o tamanho do tombo. Tá? 1, 2, 3 e... Pronto. Olha lá. O Bandeira nos mandou aí... Nos mandou aí o vídeo do lado de Fedegócios. Vamos lá acompanhar. Léo Ricardo, nós estamos aqui em Fedegócios. Estou lhe mostrando os cachorros de rua que nós alimentamos. E é uma situação muito gravosa, porque alguns estão adoentados. E precisa de muita coisa. Principalmente de uma atenção médica. E eu lhe pergunto, onde é que está a zoonose? A zoonose é brincadeira? É fake news? Tem que tomar uma providência, tem que vir aqui no município. Tá ok, obrigado. Eu que agradeço, Jorge, pela sua participação. E o centro de zoonose está reaberto. Vamos ver se a gente encaminha esse vídeo para o pessoal buscar tomar providência por lá. Recebemos também um vídeo da Praça João Guimarães, olha aí. Vou colocar para vocês agora. A pessoa filmou para a gente e pediu para não dar nomes, né? Mas tem um projeto para ficar bonita, lindona a praça. Mas enquanto o projeto não acontece, vai ficar esse matagal e assim, não faz uma limpeza, não dá uma geral por lá... As famílias ficam dentro do mato? É isso que a pessoa perguntou. E eu só estou repassando a pergunta para você que nos dá aí o prazer da companhia. É a Praça João Guimarães, a Praça da Quadra, como é carinhosamente conhecida por lá. E a gente traz as fotos agora, ó, que a pessoa nos encaminhou aí, da Praça João Guimarães, módulo poliesportivo Cleofane Barreto. Nem fala da quadra. Nem fala da quadra. Fala do mato que tomou conta da Praça João Guimarães. Isso aqui, gente, não foi Léo Ricardo que fez, não. Isso aqui é a comunidade que tá mandando pra gente. E a pessoa que mandou, que obviamente fica receosa de ser perseguida, porque a gestão é perseguidora, ganhou cupons da CDL. Ó, pra concorrer a 10 mil reais no próximo sábado. Tá valendo aí? Por hoje deu? Por hoje é só? Essa daqui eu consegui colocar, então. Ah, vai sim, vai ser assim, ó. Valeu por hoje, amanhã tem mais, amanhã a gente recebe aqui na live do Léo a Malena Santana. Ela é doceira, boa noite Inácio, como vai? Doceira, boleira, como você queira chamar. E foi vítima de um golpe de um aplicativo. Fique atenta, amanhã fica atento, ó. Pra você não cair no golpe também, tá? Valeu, Léo! Tá valendo então, a gente vai se embora. Deixa vocês aí com voz do poeta Doce Jasmin e a gente se encontra amanhã. 18 horas. Corta para 18, vem comigo.
Fica com Deus que eu vou com ele. Ótima noite a todos e até lá. Brilho cintilante, cor de mulher, toda tem sua cor, bem me quer ou mal me quer. Como é bom adormecer e acordar nos teus braços, ser sugado pelo amor, remover meu cansaço. Que só se cansa quando não estou do teu lado. Eu quero teu amor assim, meu eu precisa do teu jardim. Sou beija-flor, procurando tragar teu néctar, doce jasmim. Eu quero teu amor assim, meu eu precisa do teu jardim. Sou beija-flor, procurando tragar teu néctar, doce jasmim. Vejo teus cabelos beijados pelo vento. Tenho ciúme de tudo pior dos sentimentos. Meu desejo é te colar no meu peito e pra sempre fluirmos no nosso grão leito. Eu quero teu amor assim, meu eu precisa do teu jardim. Sou beija-flor, procurando tragar teu néctar, doce jasmim. Eu quero teu amor assim, meu eu precisa do teu jardim. Sou beija-flor, procurando tragar teu néctar, doce jasmim. Quero teu amor assim, meu eu precisa do teu jardim. Sou beija-flor, procurando tragar teu néctar, doce jasmim. Eu quero teu amor assim, meu eu precisa do teu jardim. Sou beija-flor, procurando tragar teu néctar, doce jasmim. Procurando tragar teu néctar, doce jasmim. Ei, procurando tragar teu néctar, doce jasmim.